start spreading the news. I'm leaving today. I want to be a part of it. New York, New York. Fala, galerinha apostadora. Fala, galerinha apostadora. E aí, como é que vocês estão? Tô bom demais, Gudinho. E você? Tô beleza. Como é que tá ruim aqui em Nova York, né, cara? Tá ruim aqui, ainda mais depois de ter lucrado com o Giants ontem, $250, renovando a nossa vida aqui. Renovando a nossa banca, cara. E hoje a gente vai apostar mais uma vez. Onde é que a gente vai apostar hoje, Daniel? Daqui a pouquinho estamos indo para o Red Bull Arena apostar no jogo do New York Red Bulls contra o Orlando City. Time de quem? Time do Kaká, mas parece que ele está machucado. Lá a gente vai falar mais sobre esse jogo, porque hoje a gente está aqui diante dela. A maravilhosa Estátua da Liberdade. A gente está aqui curtindo bastante esse passeio, que é um passeio muito barato até, em comparação a muitos outros que a gente fez aqui. Sim. A gente não vai nem subir lá em cima, nem nada, não tem uns tours mais. Até porque tem que agendar, eu acho, meses antes para visitar a cabeça dela, mas acho que por aqui a gente está satisfeito, né, Thiago? A gente já está bastante satisfeito, não gastando muito, até porque a gente daqui a pouco tem que ir lá para o estádio já. E hoje a gente está aproveitando aqui, mais uma vez, mais um passeio nos Estados Unidos. Recomendo a você que vier aqui em Nova York curtir a Estátua da Liberdade, que dá uma alegria grande pra gente aqui, né? É, até porque a gente ouviu de muitas pessoas que é meio bobagem vir aqui e tal. A gente não acha não, cara. A gente achou bem legal e é um passeio mais do que recomendado aí pela galera do Apostador em Campo. Certamente, não, certo? Tem como deixar de curtir esse passeio sensacional. Você tem que vir aqui na Estátua da Liberdade. E vou fazer uma analogia que eu fiz também no meu blog, que eu quero apostar. A Estátua da Liberdade pode ser aí, você assistindo esse vídeo, a guinada que você pode dar com as apostas esportivas, a liberdade financeira que você pode alcançar, beleza? Só pra complementar aqui mais uma informação sobre a Estátua da Liberdade, ela foi um presente dos franceses para os americanos para poder celebrar aí os 100 anos de independência dos Estados Unidos. Então, para você que está assistindo esse vídeo aí e quer um presente também, você sabe que tem o presente da Play Bonus de 40 graus para você apostar sem isso precisar aí depositar, beleza, galera? Valeu aí. Pois é, eu vou cadastrar lá para ganhar minha liberdade financeira também, né, Chiquinho? Você já tá ganhando, você já tá aqui comigo. Tá zero então. Falou, galera. Bora pro jogo. Bora. When we started, we had 10 teams. Now, 20 and counting. When we started, we built from the ground up. Now, our stadiums rise across the nation. When we started, people called soccer a kid's game. Now, those kids own the field. When we started, we brought the Americas together. Now, we bring together the world. When we started, we cheered with all our passion. Some things never change. E aí, galera, depois de passear aí pela Estátua da Liberdade, vim para New Jersey, onde está localizada aqui a Red Bull Arena, que é a casa do New York Red Bulls, clube que eu vou assistir o jogo hoje aqui contra o Orlando City. E agora eu vou mostrar para vocês aí um pouquinho desse estádio, muito bacana. Foi bem fácil chegar aqui também. Mesmo esquema, metrozinho, tranquilão. Já comprei aqui a camisa para poder apoiar o time. Meu irmão comprou ali, ó, uma bem mais bonita. Hoje vai dar Red Bulls, porra. Mas eu vacilei, porque eu não perguntei o preço dessa, que eu achei que era muito cara. Mas é isso aí. Comprei aqui uma caninha também, tô vestidinho. Vamos lá conhecer o estádio agora. E lá dentro eu passo para vocês aí meu prognóstico para essa partida. Bom, aqui me envolve um estádio bem parecido com os outros times americanos, tanto basquete quanto futebol americano, é aquele entretenimento básico aqui na porta do estádio. Aqui a gente tem, olha só. Uma galerinha jogando bola, só que na verdade tem crescido muito aqui nos Estados Unidos por conta disso, do interesse das crianças nesse esporte. E aí os empresários se aproveitando disso, e as crianças não vêm sozinhas, tem os pais em volta, criaram todo o entretenimento para trazer a família para cá. E é por isso que a MLS tem crescido tanto aqui. E a MLS em poucos anos vai se tornar aí uma liga muito competitiva. Ali no fundo a gente tem mais essas questões de entretenimento mesmo. Ali uma zona de games. Deve ter um negócio ali pra tirar a foto. Tem muita coisa voltada pra criança, pelo que eu vi. Zona de pintura. Ali tem uma área de freestyle. O pessoal fazendo embaixadinha, olha só. Aqui na frente é comida, que é o que eles mais gostam, e aqui é aquele entretenimentozinho,
tentar. Hey, that's cool. Fazer o cool, ganho um brindezinho só de tentar. Tem fila, então não vou. Aqui tem negócio de foto. Ah, esse aqui eu vou, ó. Tirar minha fotinha aqui. Aqui embaixo mais um brinquinho. Mais um breguetezinho. E aqui o negócio de FIFA. Uau, que doido. Esse é bacana. Muito bacana. Tá vendo? Olha só, você chega aqui mais cedo. Eu acabei chegando um pouquinho em cima da hora, mas você chega mais cedo, você tem entretenimento aí pra tarde toda, antes do jogo. O esporte americano, ele é realmente isso. Ele é pra entretenimento da família, pra todo mundo, qualquer pessoa que vier. Se a minha noiva estivesse aqui, ela ia curtir. Meu irmão tá aqui, tá curtindo. Se eu tivesse um filho, ele estivesse aqui, ele também ia estar curtindo. Enfim, meu pai também ia achar bacana. Qualquer um que estivesse aqui ia curtir. Esse é o resumo de todos os esportes americanos, entretenimento pra família. Ali tem mais coisinhas de comprar. É isso. Agora vamos lá pra dentro do estádio, fazer o prognóstico e apostar. Esperar o início do jogo pra gente tentar lucrar aí mais uma graninha aqui nos Estados Unidos e fazer essa viagem bastante lucrativa. E estamos subindo as escadas aqui para o nosso portão D, que é o mais longe do estádio, para variar. Nós não damos sorte com isso, Tiquinho não dá sorte com isso. E agora, pô, olha, eu vou mostrar pra vocês aqui, que bacana. Eu tenho que curar aqui onde é que a gente tá. Chegamos aqui, pô, olha que estádio bonito, galera. Que estádio bonito. Nós estamos na fileira 6. E o meu assento é o 11 e o 12. Estamos bem aqui na pontinha. Eu sempre boto aqui na pontinha para não atrapalhar ninguém com a minha câmera quando eu estiver filmando e falando. Pô, estamos do lado do estádio, né? Na frente do estádio aqui, basicamente. Na cara do gol. Bonito estádio, hein? Doido demais. Puta que estádio foda. Pô, estamos pertinho do campo aqui, parceiro. Dá para fazer igual lá na Galatasaray e Fenerbahçe. Tacar coisa no escanteio e tudo mais. Dá pra xingar o Kaká aqui de perto. É. Pra entrar no estádio, um preço bem baratinho, 21 dólares cada uma das entradas. Um preço, em comparação ao futebol americano, 5 vezes mais barato. E isso porque a gente pegou os melhores lugares, que é aqui na cara do gol. Então, ainda tá valendo muito a pena vir num jogo da Major League Soccer. E a tendência é aumentar os preços, porque a procura vai... À medida que o campeonato vai ficando mais popular, a procura vai realmente aumentar bastante. Vou falar agora para vocês sobre o prognóstico desse jogo, que aliás é uma cortesia do meu parceirão Vinícius Veiga, lá do site que eu quero apostar. Eu confesso que eu não sou um grande entendedor de Major League Soccer, e quando a gente realmente não entende do esporte, uma dica que eu dou para vocês é buscar quem conhece. E como eu ia vir no jogo, eu encomendei com o Vinícius uma pick, pedi para ele fazer, para ele analisar. Ele analisou, disse que os dois times têm chance de playoffs, mas o New York Red Bulls já está classificado, venceu, ele vem de derrota, mas ele venceu, tinha vencido antes as duas últimas partidas, tem um ataque muito forte, é um dos times que mais fez gol, ao contrário do Orlando City, que é um dos times que mais sofreu gol na temporada. São 51 em 30 jogos, uma média de quase 2 por partida, o que me levou a pensar um pouquinho aí no over, mas as odds estão em apenas 1,50, então eu não gostei nada disso. Eu vou na vitória do New York Red Bulls com um handicap menos 1. Pra quem não sabe, o handicap asiático menos 1, ele devolve se a vitória for só por um gol de diferença. Então a gente tem que basicamente torcer pro New York Red Bulls ganhar por mais de um gol de diferença. 2, 3x1, 4x2, 5x3, 2x0 e etc. Beleza, galera? Esse é o nosso prognóstico, é o que a gente vai torcer. A tendência é ter muitos gols, né? Pelo menos vai ser uma partida emocionante. O estádio ainda não tá tão cheio, vou mostrar aqui pra vocês. Tá vendo? Mas ainda falta algum pouquinho de tempo para poder chegar. Como aquele esquema dos Estados Unidos, o pessoal fica lá fora curtindo, todo entretenimento. Para mais perto do jogo, a tendência é que vai encher um pouco mais. Aí vocês vão ver ao longo da partida, beleza, galera? Então a gente vai torcer aí, New York Red Bulls menos 1, com odds de 2. Aonde? Aonde? Você já sabe, na Play Bonds, a nossa casa parceirona. Valeu, galera. Vamos que vamos. Boa, até no joguinho mais chifrinho que você vier aqui nos Estados Unidos, eles conseguem fazer uma abertura muito bacana, emocionante aqui, já ganhou minha simpatia, agora eu já sou New York Red Bull de coração agora, hein? Já ganhou mais um torcedor nesse time aqui. Muito louco essa abertura. Vai começar agora, hein? Falta aí 5 minutinhos, vai ter um Estados Unidos, um joguinho, bora torcer, bora forrar com o Red Bull. Aí nesse jogo, o Red Bull tá na campo lá de lá.
bom que no segundo tempo, mais emocionante, a gente vai estar aqui, ó. E a torcida dele é muito bacana, ó. Pô, que massa, eu quero ir pra lá. Futebol, velho, tem igual não. É o mais doido do mundo. Velho, na boa, velho. New York Giants chega perto disso aqui que a gente viu em 10 minutos de show. Vai, cruza na área. Vai, cruzou na... Quase o primeiro gol, já dominando a partida desde o começo. O New York Giants indo pra cima. E o time do Hans City meio perdido, hein? Primeira vez que estão participando da temporada. É como se o time tivesse vindo da segunda divisão. Então a qualidade técnica deles é um pouquinho inferior mesmo. Tomara que saia logo o golzinho pra gente já ficar tranquilo. Quero ganhar dinheiro tranquilamente aqui nos Estados Unidos dessa vez, sem muito sufoco. Vamos ver se a gente vai conseguir fazer isso hoje. Vai sozinho. Mas só dá o Red Bull também, eu tô tranquilo, filho. Os caras não nem chegaram no gol ainda. Vai sozinho, chuta! Nossa senhora, ai, olha o outro contra-ataque. Só dá New York Red Bull, de vez em quando sai uns contra-ataques. Quando sai sempre perigoso, a gente essa marcação, meu filho. Vai, ganha, tira! Ali, ó. Olha o Cacabinho bater esse canteiro. Deu a bola na cabeça do cara que fez um golaço. Orlando City 1, New York Red Bull 0. Começamos mal, hein? Puta merda. Epa, virar agora vai ser fácil não. Vai ser fácil virar esse jogo não, hein? Vai. Come on! Fica a bola, nossa senhora. Time ruim. Vai, meu filho. Cara burro, pô. Nossa senhora, podia sair um golzinho agora de empate já, hein? Podia sair já o gol. Tá de saiada. E logo depois do gol do Orlando City, deu uma esfriada no nosso gol. O New York Red Bull com uma jogadinha ensaiada. Patiquim chamou, o gol veio. E aí já tá empatado. E estamos entrando aí perto da zona do over. Faz o que a gente quer, a vitória do New York Red Bull. Se Deus lembrou uma vantagem boa, vamos que vamos, já estão empatados, o time é bem melhor, deve conseguir. Caraca, o Kaká. Meu dinheiro, Kaká. Tá jogando bem pra caralho. Nossa senhora, que bolão. É. 2-1. Rifar a bola ali, o vacilão. Gol no contra-ataque, já é. E o Xizão apita o fim de primeiro tempo, nada aconteceu como a gente gostaria, o time do Orlando City conseguiu encaixar os contra-ataques, tá vencendo 2-1, mas pelo que eu vi aqui dá pra virar, vai ser difícil, mas dá. Vai atacar pro nosso lado aqui, vai ser bastante emocionante, o lado da torcida empolgada. Vamos ver o segundo tempo, por enquanto estamos perdendo dinheiro aí, numa pique que eu acho que a gente tava ser tranquila, mas futebol nunca é fácil. Vamos ver o segundo tempo se a gente consegue reverter a situação e lucrar com essa bet. No intervalo aqui ficou rolando de um lado do campo o jogo de futebol
entre os garotinhos e do lado de lá, entre as garotinhas, sim, incentivando o esporte de todas as maneiras. E do caralho, os molequinhos aqui jogam pra caramba, velho. É à toa que o futebol feminino nos Estados Unidos é o mais forte do mundo, né? Desde a base, as crianças já são incentivadas aí a praticar. Em 10 anos a gente vai ver os Estados Unidos como uma das maiores potências do futebol, com certeza. É isso aí. É possível. É, hoje não deu não. E no comecinho do segundo tempo, 3-1 já. Praticamente aniquilando as nossas apostas todas pra esse jogo. E... nosso gol contra ainda. Ele, ele. Que fase. Oh! Gol! Bosta, mano. Que azar, velho. Gol, faz o gol. Nossa, as pessoas ciscando. Toca a bola! Burro! Burro!4-2, contra-ataque, mais um. Eu acredito na virada. Come on! Praticamente matando a partida aí. O Orlando City, mais um contra-ataque. O time tá indo pra frente aí sem desgovernar. E acabou que tomou mais um gol. Ó, já era. Agora o Paitiquim deixou a câmera comigo aqui, agora vai começar a baixaria aqui, ó. E esse time, eu vou falar a verdade, velho, pode estar lá na frente e tal, classificado para playoffs, mas ele é ruim demais na conta. Futebol aqui é marcha lenta, velho. Mas aqui, legal vir ver. Vamos lá, New York tá atacando aqui, vamos ver. Vai, amigo. Daquele jeito. Vai ficar acabando com os outros. Isso. Você não falou que o Kaká não ia jogar? Ah, ele aí, levar meu dinheiro embora. E agora, o que eu faço? Hein? É. Aí você vai debitar na sua conta, viu, parceiro? Eu confiei que ele não ia jogar e tá aí, acabando com o negócio, quase fez um de voleio, um golaço ainda. O Vinícius falou que ele ia jogar. Alô, ué. Ô, Vinícius, pô, você me quebra, ué. Meu dinheiro, Vinícius, você vai me dever, né? Você vai descontar no seu salário, rapaz. É, galera, aí com mais um gol. Participação do Kaká de novo. O Orlando City venceu por 5-2. A nossa best não passou nem perto de entrar. Mas é isso aí. Tem dia que a gente ganha, tem dia que a gente perde. A gente perdeu. Poderia estar sendo a conta do Vinícius. Mas acontece. Agora a gente tem mais dois jogos aqui nos Estados Unidos. Jesse domingo e antes da segunda. São dois esportes que eu conheço muito. E aí com certeza eu vou recuperar e terminar essa viagem com lucro aí. Valeu a experiência, foi muito legal estar aqui. Curtiu, Daniel? Curtiu pra caramba. Tô saindo aqui pelo menos com a camisa aqui do time. Bem legal a experiência, estádio muito bacana, assim como o MetLife Stadium. E um destaque positivo aí pra torcida também, que cantou o tempo inteiro, independente do time tá ganhando, tá perdendo. Hoje acho que foi um dia típico, muito contra-ataques, etc. O New York Red Bulls era muito favorito, não entendi porquê, que jogou tão mal hoje, tomou tantos contra-ataques, perdeu, acontece, tem mais 12 aqui ainda, mas não tira o nosso rumo, porque a viagem tá do caralho, e a gente vai continuar aqui mostrando pra vocês aí todo esse nosso cotidiano, nosso dia a dia, visitando, conhecendo Nova York e apostando nos esportes americanos, beleza, galera? Valeu aí, forte abraço pra vocês e boas apostas, até o próximo programa. Tchau! Pois é, nem tudo são flores, mas novamente saindo aqui do estádio com quatro copos aqui para nossa coleção, que valem 7 dólares cada um, façam as contas. E acabamos de ganhar uma garrafinha do New York Red Bulls também, do caralho aí, ó, mostra a sua, tio. Aí, ó. É ela aqui, ó. Maluca demais. Mais um gift. Mais um gift, pelo menos. Fomos consolados. É, com esses prêmios, valeu.